Chegou. Bom. Espertão, nem para esperar sair já quem tá. Falou. Restaurante do Nonato. Falou. Esqueci de pôr a luva. Vou ter que parar para pôr a luva. Na sombra, né? Luva da MTS aqui na BR-319 no estado do Amazonas. Olha aqui, ó. Esse calor, só esse tipo de luva mesmo. Partiu. Então, o restaurante do Raimundo, o bar do Raimundo, tá a 100 km daqui. E o gaúcho, uns 200 e pouco. Agora são 2h20. Vamos ver se eu paro no Raimundo ou se eu paro no gaúcho. Olha o terror chegando. Areia branca. Nossa, malandro. Olha. Denite. Parada obrigatória a 300 metros. Olha o tanto de pedra. Dentro da areia que tem aqui, ó. Digo, parece um búfalo vindo, ó. Aí, as borboletas, cara. Antes eram aquelas amarelas que eu via com mais frequência. Agora são essas pretas, ó. Olha quantas. Caras passam com aqueles caminhões pipa molhando a estrada, tem trecho que fica liso. Tem bastante caminhão na estrada.
Assim, comparando a outra vez com essa, até esse lugar, ó, tá com 170 quilômetros desde do último abastecimento lá. Tá bem melhor agora. Oh, esse pedacinho aqui tá liso, hein? Não sei se foi o caminhão pipa ou se choveu mesmo. E olha que coisa interessante, esses postes aqui, com esse fio, é fibra ótica. Não passa energia elétrica aqui. Então o restaurante que tem aí pra frente, o Raimundo e o outro, o Gaúcho, é por gerador. Agora lambrecou tudo. Agora tá um quiabo. Quiabo! Nossa, isso é muito liso. Muito liso. Ó! Muito mais liso do que o do Oiapoque. Olha, eu não consigo ter controle com a moto. Ela vai pra onde ela quer. Não sei se é melhor seguir o rastro do caminhão. Ou aqui, que tá fofo. Olha o barranco que tem aqui. Estão descarregando terra aqui, ó. Se eu não tô atrás dele, eu me lasco. Ele nem viu que eu tava atrás. Pior que agora acho que volta a ser areia. Ixi, mano. Pneu afunda aqui, porque tem areia por baixo da brita. Acho que é melhor passar aqui pelo canto, hein? Pneu liso aqui a sofrer, hein? Esse já tá sambando. Depois a patrola passa e leva essa pedra e espalha por cima da areia. Ixi, o areião.
tarde. Carretona vindo. Falou? Peraí, bichão, que eu já vou dar espaço pra você passar. Viu? Águas cristalinas. KM296. Há um asfalto aqui, ó. Será que é da época que a BR-319 era asfaltada? Não sei. Mais um pedacinho, ó. E aí, será que é verdade ou é mentira? Que ela já foi asfaltada no passado. Essa é uma estrada que não dá pra subestimar, viu? Cada um que passa vai ter uma impressão dela. E digo mais, cada um que passa, dependendo da época, se é época de chuva, se é época de seca, se é época de manutenção, questão de dias, semanas, já é... essa estrada já muda, vira uma outra estrada. Então tem que tomar bastante cuidado, bastante precaução, porque ela é perigosa. Parei um pouco aqui, pessoal, para apreciar aí o barulho da selva. Será que tem uma onça? Acho que não. Já são 4h40 da tarde. Nossa, tem um carro aqui, ó, abandonado. Tem uma torre da Embratel aqui. Daria pra acampar, mas acontece que eu não tenho comida. Eu tenho um carro ali. Não tenho comida e tenho um litro de água só. Vou tentar tocar até o bar do Raimundo. E lá eu ou acampo ou durmo na rede. E lá tem janta, tem internet, dá pra ficar tranquilo lá. Eu não lembro quantos quilômetros que são de Igapuaçu, eu sei que é 100, mas eu não marquei aqui no odômetro. Aí logo logo eu apareço por lá. Então, o caminhão tá tombando. Opa! Beleza? O bar do Raimundo tá longe ainda? Quanto? 30? Beleza. Eu saí aqui mais ou menos uns... quanto aqui? Uns 30, ele falou que... tá uns 5 km assim ruim, depois... melhora. Espero, porque... tá um pula-pula essa moto. Tomar uma água aqui, ó, no mesmo lugar que eu tomei a última vez. Raimundo ainda tá aí na frente. No restaurante do Joel. Boa tarde. Beleza? Tem uma água grande? O Raimundo ainda tá longe?
Quanto que é? Beba água. Falou. Simbora, que falta pouco para terminar esse dia. E cheguei aqui no Raimundo. E saudade, acampei ali, ó. Aí, pessoal, cheguei aqui no restaurante do Raimundo, lugar que eu acampei a outra vez, acampei ali, ó. Agora tem umas máquinas ali, alguma possível reforma. Quilômetro 363, se eu não me engano. Eu ia fazer o teste da autonomia, mas tá me faltando espaço aqui, então já vou colocar as garrafas PETs aqui pra dentro. Eu coloquei 5, 7, 9 litros e não encheu ainda o tanque, mas eu já consigo chegar com certeza em realidade. A noite chegando, chegou um ônibus aqui, o motoca tá aqui, ó. Já deixei as roupas penduradas aqui e tal. Aí, pessoal, hora da janta, a rede já tá montada aqui, a moto tá aqui fora na BR-319, ó, essa aqui é a BR, ó, não dá pra ver nada, tá vendo? Ainda falou comigo. Hoje vai ser complication. É isso aí, pessoal, vou finalizar esse vídeo por aqui. Já estou aqui no meu aposento, a moto está aqui atrás, a estrada está passando aqui. Esse aqui é o restaurante do Raimundo. E amanhã eu sigo viagem e aí vocês vão ter que assistir o próximo episódio para saber para onde que eu vou, que nem eu sei para onde que eu vou ainda.